Então, cá estamos a acompanhar o primeiro jogo dos quartos de final. Duas das oito equipas que alcançaram esta fase medem forças, mas só uma se apurará. O objetivo último é alcançar o título de campeã da Europa. Face aos oitavos de final, a expectativa é agora bastante superior. De ambos os lados, há a crença de que este ano é que é. Uma convicção que só irá aumentar de jogo para jogo daqui em diante. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E começa a partida. Sálvio. Samaris. Bola no espaço. É perigoso. Pereira. Este remate foi um brinde para a defesa. Mas aproveitou bem o espaço. A defesa não pressionou e ele tentou marcar ainda de longe. E sai um passo longo lá para a frente. Meunier. A bola chegou até ele. Di Maria. Di Maria. Rechaça para longe do perigo. Marco Verratti. Tarap com um excelente desarme. Podem lançar o contra-ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Atrás a bola para o guarda-redes. O guarda-redes dá um chutão na bola. Excelente trabalho defensivo a tapar todos os caminhos para a baliza. Pereira tenta isolar o colega. O lance até começou bem, mas depois não houve ninguém que arrastasse a equipa mais para a frente. E tenta o remate. Por momentos tudo parecia perdido. Meunier. A jogada volta à estaca zero. Kierer. Draxler. Bernat. Leandro Paredes. Passe muito perigoso. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Sai dali com a bola. Pereira. Sem perigo. O contra-ataque é isto mesmo. Ganhar a bola, circular rapidamente, avançar o bloco, criar a oportunidade. Só faltou o golo. Thiago Silva procura distribuir mais na frente. Leandro Paredes. Neymar. Recebe a bola e pode criar perigo. Serve, possante a recuperar a bola. Achou que podia fazer tudo sozinho. Manda um chutão lá para a frente. Posse de bola recuperada ainda no meio campo. Bernat. E o placar continua sem funcionar neste jogo. Bernat. Uma corrida forte pelo flanco esquerdo. Envia a bola para a cara do golo.
Servi estava lá para fazer o corte. Marco Verratti. Meunier. Pode... Mbappé tira para o golo. Trabalho de categoria do guarda-redes. Esta é daquelas defesas só para grandes guarda-redes. Tenta isolar o colega. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vai sair o remate. Boa intervenção do guarda-redes. Leandro Paredes. Meunier. Serve. Passe muito perigoso. Pode acontecer o gol. Pereira. Golo! É do Benfica. Pés velozes, mente concentrada, excelente finalização individual. Ao princípio parecia que ia rematar de longe, mas acabou por levar a bola em drible para dentro da área. Foi fantástico. E depois finalizou sem qualquer hipótese para o guarda-redes. Estão abertas as hostilidades no marcador da partida. Os próximos minutos vão ser muito importantes. Não basta chegar ao golo, é preciso saber defender a vantagem e isso não é só jogar à defesa. Envia a bola para a zona de grande penalidade. Não hesitou em sacudir para longe. Tarabt. E sai uma bola longa para a zona de perigo. Recebeu a bola. Tem tudo para tentar. Remate. Conseguiu inventar uma grande oportunidade de golo. É, foi uma excelente jogada individual. Conquistou espaço em frente à defesa e tentou finalizar. Bernat. O Paris Saint-Germain está a mastigar muito este lance. A coisa não ata nem desata. Muita qualidade nos pés. Parece um confronto de gladiadores para ver quem fica com a bola. Vai na direção da baliza. Pereira. Foi uma excelente bola. É, este tipo de lance está a repetir. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. 1-0, vantagem magra para a segunda parte. Uma boa primeira parte, com algumas jogadas interessantes. E a equipa, taticamente, bem equilibrada. Mas na segunda parte, vai ter que jogar mais para segurar a vantagem. O Benfica conseguiu chegar ao golo no primeiro tempo e vai para o intervalo a vencer por 1-0. Segunda parte já em andamento. 1-0 é um resultado muito perigoso. A qualquer momento pode acontecer um lance de gênio, um erro da defesa e volta tudo à estaca zero. Troca o flanco. Recebe esta bola no outro lado do campo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Thiago Silva. Leandro Paredes. O jogador cometeu falta. Bem, ele já sabia que não ia escapar desta com uma palmadinha no braço. Meunier. Marco Verratti. Meunier. Muito possante a segurar a bola. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Pereira vai tentar receber esta bola. Leandro Paredes. O golo da vantagem surgiu ao cair do pano da primeira parte. E continuamos com o 1-0.
Gabriel Pires joga para diante. Serve. Leandro Paredes. Bernat. O Paris Saint-Germain vai circulando a bola, mas sem grande pressa de chegar à baliza do adversário. Neymar. Draxler. Bernat. Ninguém lhe tira aquela bola. Bernat. Procura um colega com o cruzamento. É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. Sim, com certeza. Vai sair o tiro. Que bela cabeçada. Um verdadeiro teste ao guarda-redes. Meunier vai limpar o lance. Corta para longe de qualquer maneira. Percebeu para onde ele ia fazer o lançamento. Draxler ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. E é canto para o Benfica. Conseguem outro canto. Pereira não conseguiu dizer sim ao golo. Thiago Silva. A bola não chega ao colega. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. A equipa vai trocando a bola, mas não parece ter grande ambição para criar perigo. Vira para a direita. Não faz sentido estar com muitas preocupações defensivas neste momento. Agora resta pressionar em bloco alto e colocar mais jogadores nos espaços de remate. Marco Verratti. Neymar. Draxler. Joga mais para a frente. Mbappé! Não foi um mau remate, mas era difícil dar gol. Podia ter construído mais o lance. Gabriel Pires vira o jogo mais à esquerda. Pereira! Agora a equipa tem que se recompor. Tem que evitar que o nervosismo se instale nos jogadores. Falta pouco tempo para ganhar. Grande classe neste corte na boca do golo. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Bom corte. O perigo já espreitava. E aí está. Termina a partida. Bom jogo por parte dos anfitriões. É uma vitória justa. A equipa não deslumbrou pela forma como jogou. Mas no futebol moderno é muito importante este rigor tático. Marcou cedo e depois controlou o jogo. É o final da nossa transmissão esta noite. Obrigado, Luís. É sempre um prazer, Pedro.